이거 해줘 해줘 이거 해줘 이거 이거 여기 거야 너야 이거 이거 혜주랑 어울리 언니 이거 혜주랑 어울리지 않아? 봐봐 아 귀여워 보자 우와 혜주 입었어 뭐 해주는가? 버려 리모컨 버려 뒤에서 왜 나 숨기면 좀 숨기면 좀 아들아 아니 뭐야 우리 그거 노래 생일 안 할까? 생일 아니 생일 언제 할 건가? 그냥 색깔 할까? 나 그것도 욕 나오면서 중간에 끊길 수도 있어. 야, 나 거의 두 달 만에 말했다. 와, 너무 신나. 됐어, 됐어. 나 몇 시인지?
30분 정도. 1번. 한번더 칠래? 가위바위보. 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 이게 소원 이제 네가 내보였다. 오, 저렇게 서포시하네. Parabéns pra você, a gente muitos anos de vida. Mas é... Nossa, muitos anos de vida. Tudo é pique, é pique. Não, era engraçado. Não, tem que fazer aqui. Sim, e chucanida. Caralhan correjo. Sim, e chucanida. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Vai. Oh my god. Uhu! 사랑합니다. 너무 사랑해요. Gente, eu acabei de receber os presentes que as minhas amigas me deram pelo Kakao. Aqui na Coreia a gente não usa WhatsApp, a gente usa Kakao Talk. E esse aplicativo dá pra fazer tudo. O que eu mais gosto do Kakao é que, se for, por exemplo, aniversário de um amigo seu, você pode mandar um presente assim pra ele no aplicativo. Tipo, comprar lá, aí eles te dão. Então, vou abrir aqui. Eu já sei o que é, porque aparece lá. E não era bagunça lá no fundo. Nossa, a mansão tá meio ruim, né? Enfim, vou deixar branco mesmo. Esse aqui é um perfuminho, que é um perfume de 30ml. E essa é a versão pequenininha. Esse perfume é o do Versace. Eu não sei falar, mas eu falo Versace. Vou ver se o cheiro é bom. Hoje eu tô ansiosa pra poder abrir isso aqui e cheirar. Olha, ele vem assim. Yes. Por favor, que seja bom. É bom o cheiro. Gostei, gostei. Aí tem a versão pequenininha também. Fofinho. Eita, caça. Na caixa também vem um gás de brinde. Vem o Ferrero Rocher. Eu tava mais ansiosa pra abrir esse aqui. Gente, eu sempre quis ter esse aqui no meu quarto. Sabe aquelas lâmpadas de sol famosas do TikTok? Tinha a opção de escolher esse colorido e esse de sol. Aí eu peguei de sol mesmo, o laranja. Ele vem assim. Eu pensei que ele era maior. Gente, deixa eu testar ele. Olha, eu já conectei a lâmpada. Só vou voltar a ligar esse aqui. Acho que eu vou comprar um colorido também. Gente, mano, que legal. Vou mostrar um pouquinho melhor pra vocês. Ó, gente. Ai, cara. Como fica, gente? E por último tem esse presente que a Amanda e a minha mãe deram juntos. Eu já abri de tão ansioso que eu tava. Eu também tava sem espaço no dia. Enfim, ó. Yes! E ele vem assim. Ó, a cor dele é assim. É um cinza. E ele é lindo, gente. E eu juro pra vocês, o som, ele é muito bom. Ele tem noise cancelling, um cancelador de
de barulho, assim. E parece que o som, ele penetra, assim, na sua mente, entendeu? Que tá... Só quem já usou esse aqui sabe como que é. Ele fica meio estranho em mim, mas... Acho que é porque eu ainda não tô acostumada. Porque esse negócio é muito grande na minha cabeça. Quando eu falo, assim, com ele, eu não consigo escutar minha voz. Obrigadinha, mamãe, amada. Enfim, gente, foi isso nos meus pazões. Ah, e eu recebi... Eita, caceta. Aí eu ganhei esse anel da minha amiga minha. Tem umas coisas escritas aqui que eu não consigo mostrar pra vocês na câmera direito. Tá escrito... Dream it, wish it, do it. Uhum. Oi, gente, eu queria passar aqui rapidão. Queria terminar o vídeo agradecendo cada um de vocês por cada comentário no Insta, me desejando parabéns, tipo, feliz aniversário. Eu nunca na minha vida tinha recebido tanto parabéns assim. Então eu sou realmente muito grata por cada um de vocês que estão me assistindo, que assistem meus vídeos, comentam, tudo. Pra quem não sabe, o meu aniversário é dia 11 de março e eu tô postando esse vídeo muitos dias depois. Mas enfim, foi isso. Não me esquece de seguir no Insta, porque eu sempre tô postando uns stories bonitinhos lá. E também pra ter uma ideia, sim, do que eu tô fazendo no dia a dia. Espero que vocês tenham gostado e tchau.